nossa mesa de Natal. Olha os nossos presentes que iremos distribuir. Olá, Ney. Olá, Zezé. Tudo bom? Vem, Zezé. Olá, filha. Feliz Natal, minha filha. A boca você não deixa, né, filha? Tá com muita fome, né, filhota? Mamãe, papai. Olá, mãe. Feliz Natal, minha mãe. Te amo, minha mãe. Papai, Gugu. Gugu nem fala, né, Gugu? Hein, Gugu? Pai, vou botar pra você. Sorteio. Olá. Olá, Jorge. Feliz Natal, Jorge. Olá, Valdeirinha. Beba Vitória. Olá. Oi, tudo bem? Oh, que boa! Amor! Olha! Tá! Eu acho que é seu, amor! Aê! Thank you.